pessoal, beleza? Gurizada, então a gente chegou agora, entramos, tá 12 minutos de jogo. Como eu falei, né, mano, a gente vai gravar hoje, vai ser aqui no celular mesmo, improvisado, não vai ter aquela super imagem que a gente usa normalmente da GoPro e tudo mais. Não consegui gravar antes também, porque eu tava resolvendo os problemas do ingresso pra entrar e tudo mais. Mas enfim, estamos no jogo, estamos aqui na Superior Oeste, cara, tem pouca gente, eu acho que vai dar o estipulado mesmo, uns 15 mil no máximo. Acho que não deu 10 mil. É, ainda, né? Não é? Eu acho que não chega a 10, né? De repente não chega a 10. Mas enfim, a chuva também atrapalhou, o horário é ruim. E vamos lá, gurizada, é 3 pontos hoje, eu tô chutando aqui uns 3-0 hoje pro Grêmio. Acredito que o Grêmio vai socar eles, mas tá complicado, só estamos vendo o time de branco nos atacando. E tu, Felipeira? Que palpite hoje? Ó. Tem que cuidar, eu acredito que vai ser uns 3-0 também. Bom, espero que a gente não tome esse gol agora, pelo amor de Deus. É, vai ser 3-0 então. Então, cara, é o seguinte, eu acho que hoje é pra confirmar a volta ao acesso à Série A. Agora, pode ser o gol do Grêmio agora, hein? Pode ser o gol do Grêmio agora, hein? Ah, como assim, velho? Foi totalmente no cara, velho. Então é isso aí, gurizada. Vamos ver o que vai acontecer. Não vai ser um vídeo também tão comprido, porque o celular, eu tô com pouca bateria e é o celular, né? Não dá pra fazer tantos vídeos assim como na minha câmera. Então tamo junto. Marcação ou de saber, vai você. Campas pro Rodrigo, Rodrigo na área, cruzou, atenção, olha o gol, Guilherme! Subiu a bandeira, tricolor, torcedor tricolor, esfrega as mãos. Acabou de sair um golaço do Grêmio, cara, deu um impedimento, mas eu não fui impedimento, na hora do passe, mano. Cara, não faz sentido ter sido lá dentro. Ah, Vanderlei? Ou não? Não. Vanderlei da onde, meu? Eu acho que é no Canário, peraí. Eu acho que é o Vanderlei. Será que é o Vanderlei? Meu, tá parecido, hein? Onde que parou o Vanderlei, né, meu? A gente não viu a escalação, cruzada, mas eu acho que é o Vanderlei, sim. É o Vanderlei, velho. É o Vanderlei, falei, é o Vanderlei. Mano, Vanderlei, cara. Olha, cara, o cara parou, né? Mano, o Grêmio pagou uma nota pra deixar o Vanderlei, velho. Cara, pior que não era ruim, né, velho? Não era ruim. Não era. No Santos ele jogou muita bola, mano. Rei do Cartola, mano. É, mas... Bah, velho. Ele era bom. Não era ruim, mano. Só cara, que... eu acho que já dava pra ter dado chance já com o Breno nessa época mesmo. Na época do Vanderlei mesmo. Porque, cara, o Vanderlei entregou tanto jogo. Mas não mais que o Paulo Vitor. Paulo Vitor foi um absurdo. De ganhar um 10, ele não tem, vai você. Diego Souza pra ele, Guilherme, sobrou o Campas! Gol! Leiva não, o Lucas e o Diego, e o Lucas. Não só na arena do Grêmio, mas como em todo o Brasil, é gol! E tem de melhor, mas o jogo bom e... Diego Souza, que passe, atenção, Biel! Gol! Como eu falei hoje, o vídeo não ia. Tô até comendo pipoca, mano. Comendo pipoca, nunca comi pipoca em jogo, mano. O Noteg é o seguinte, velho. Foi entregar, vou pra se entregar pros teus seguidores? O que? Eu não sei. Tu comeu o cachorro quente e depois comeu a pipoca? Comeu, cachorro quente. Mais a pipoca, velho. Que isso? Mas eu não sei fica nele, tá? O cara já tá 3-1. Eu não gravei no primeiro gol porque a gente tava indo comprar pipoca, cachorro quente. Não gravei no segundo gol. Eu tava comendo pipoca e tava dando delvada, aí ficou esperando. Vou tomar o gol. Eu tava comendo, ainda tô comendo na verdade. E agora o terceiro. Não, daí o Grêmio tomou o gol. E agora o terceiro gol. Cara. Hoje é um jogo de cinema, um jogo tranquilo.
hoje é um jogo, cara, pouco público, hoje é um jogo, cara, o dia hoje não foi nada bom pra mim. Então, cara, saindo com a vitória daqui tá mais do que excelente. Daqui a pouquinho eu tento gravar alguma coisa a mais depois do jogo, falar um pouquinho sobre o jogo, porque o Grêmio assustou bastante. O Grêmio assustou, parecia que o Grêmio ia tomar um empate, agora foi o terceiro, acredito que os 3 pontos tá garantido, acredito, né? Tá garantido, não, 3 pontos tá garantido, graças a Deus. Praticamente a Série A de volta está garantida. É isso aí. Cara, saiu o Leiva? Saiu o Leiva. Leiva e o Guilherme? Entrou o Guilherme. Entrou o Jânio? Entrou o Jânio. Saiu o Leiva. Vitello. O Grêmio ataca, bola cruzada pro Elkson! Gol! Cruzada, estamos saindo agora. Daqui a pouquinho tá acabando o jogo, faltando só os acréscimos. Hoje o Super Grêmio tá demais, hein? 4, hein, gurizada? Eu não quero falar muito alto pra não apanhar aqui dentro. Mas 4-1 dá pra dizer que tá demais, né? Hoje deu bom. Deu um susto lá no início, mas agora pode pintar o quinto, hein? Pode pintar o quinto, foi o primeiro gol de Elkson. O que tu achou, Felipe Herá? Eu quero só falar uma coisa. O Super Grêmio tá demais. Eu falei, nos trazendo alegria. Eu falo muito alto. Bastante, o meu irmão, né? O teu irmão, mano. Meu irmão, tá jogando muita bola. Mais bonito que ele. Só? As gurias aí pode comentar. Ih, rapaz. Vai dar ruim, hein? Mas, meu, o que tu achou do gol do Elkson? Mano, acho que ele tem que mostrar mesmo, se ele quer renovar com o Grêmio, né? Tem quantos anos ele, mano? Cara, já passou dos 30, eu acho. Não, mas é mais novo que o Diego Souza. Mais novo que o Souza. Ah, tá bom. Mas ele tem que contar, tá acabando, então ele tem que fazer gol mesmo. É isso aí, mano. É. Pode pintar o quinto, hein? Pode pintar o quinto! Mas, mano, só que falou de cara, mano. Mais um gol dele, ficão, mano. É, mano. Eu falei, mano, que o Super Grêmio tá demais. Ai, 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 mano. Quanto acréscimo me deu? Quanto acréscimo me deu, será? Acabou, é isso aí. Tirar uma foto, né, tirar uma fotinho. É isso aí, velho, acabou, já era 5. Mano, 5-1. Parecia que ia ficar um 0-0, tá ligado? Gurizada, como eu falei, então, agora a gente veio aqui no estúdio do Papo Copeiro, já finalizar esse vídeo. Gurizada, isso aqui, mano, vai ser lançado em breve. Olha, spoilers, tá, gurizada? Spoilers. Em se breve. Prepara, gurizada. Em breve, o melhor e mais completo podcast de Grêmio. Vai ter muita coisa, muita zoeira, muita resenha, muito assunto sério também. É. E muitos convidados foda, mano. Então, gurizada, se inscreve no Papo Copeiro. O link vai estar na descrição e também no comentário fixado. Quero todo mundo se inscrevendo lá, porque os próximos episódios serão gravados aqui, ó.
Nesse, ó, não vou dar muito spoiler. Não, não dá spoiler. Não vou dar muito spoiler. Mas vai ser aqui no nosso novo estúdio. O Felipe tá ansioso. Fala, Felipe, tá ansiedade aí. Sigo mais, assim, ó. Ansiedade. Depois de um super Grêmio 5x1 hoje, né, mano? A ansiedade vem, mano. A ansiedade vem. Mas em breve a gente vai estar aqui, vai estar gravando, vai estar fazendo muito conteúdo pra vocês. E comentem aqui embaixo também quem vocês gostariam de ver aqui no podcast. Eu acho muito importante. Vocês, cara, sugiram nomes pra gente trazer. Pode ser influencer, criador de conteúdo, jornalista, jogador. Só tem que ser gremista, obviamente. Ex-jogador, dirigente, candidato a presidente, mano, comenta o que vocês querem ver. Miss Bumbum, cara, qualquer coisa, qualquer pessoa que seja gremista ou que tenha alguma ligação com o Grêmio. Comenta aí que a gente vai trazer, beleza? Tamo junto, é nóis!